Salve, galera! Está tudo suave com vocês? Sou o Game Shooter. Voltei, galera, com a continuação da gameplay de Salaspar. Agora só tem esse último local, que é em Fiji. Que é em Paradise Spa. Bora continuar? Até rimei sem querer. Opa! Último produto que foi desbloqueado. Era o último que faltava ser desbloqueado, que eu tinha dito na gameplay anterior. Aqui está ele, justamente das duas cores que estão em alta, roxo e verde. Peguei 4 dele. Vou pegar também 4 desse aqui. Tem verde que está em alta e também tem amarelo que está em, com a barra amarela. Aqui vou pegar mais aqui. Você não, que tem um azul que está em vermelho. Vou pegar 4 de você e 4 de você. Pronto. O que eu posso melhorar aqui? Melhorar essa cadeira. Agora sim, bora abrir esse novo salão de SPA para poder inaugurá-lo, estreá-lo. Opa, novo cliente, novo NPC, que certamente será mais apressado ainda. Ah, já chegou já. Só com 2 corações. Que absurdo. Que apressado. E absurdo. Ah, já estão cheios. Os corações cheios. Vou ler uma revista aí que eu vou demorar a atendê-los. Vamos lá pra dentro, seus apressados. Ah, é um casal de idosos? Bom, senta aí. Ah, colocar as duas fatias no, em cima do, dos óculos de sal dele. Tá, né? Eu preciso, galera, liberar aqueles dois idosos que estão esperando ali. Justamente porque se aparecer mais um casal, eu não vou poder fazer com que eles sentem ali. Não, vai diminuir o coração não. Já que qualquer casal só senta se estiver juntos. Um senta separados. Ah, direto não verde. Só pra poder me complicar, né? Toma mais um café, ó, apressadão. Tive que vir nesse cliente porque ele tá diminuindo o coração. Não. Não, vem pra cá, isso. Agora sim, trago o casal de idosos. Vai direto pro caixa, vai poder me ajudar. Isso. Não. Vê se eu consigo colocar mais um. Ah, vai dar tempo não. Não dá tempo não. Tem que atender aqui ainda.
Não dá tempo não. Vai fechar o salão. O salão vai fechar. Ah, fechou. Não deu pra poder trazer mais um cliente? Mais um? Ou mais uma? Combinou com a cor da roupa dela? No caso, a máscara facial? Aumentou o coração pra geral? Isso aqui tava no último coração? Toma aí. Aumenta mais o seu coração. Valeu na revista aí. Você também. Quer também pintar as unhas dos pés? Quer? Olha pra caixa. Isso. E você quer também cortar as unhas dos pés? Quer não? Pão duro. Você só quer pintar as unhas dos pés? Não, quase confirmei errado. Quer cortar as unhas dos pés também? Quer. Quer cortar também as unhas dos pés? Quer não? Outro pão duro. Quer pintar as unhas dos pés? Vai. Valeu. Mais grana que eu vou receber? Ah, não. É um casal de idosos. Mais precisa de café? Você? Combinou lá com a blusa dela? Máscara facial amarela? E a blusa também amarela? Maneiro? Diminui logo. Demorou muito. Diminuiu. Diminuiu também, também aqui, vai, diminui logo isso. Ah não, casal, esqueci. Agora tem que fazê-los pagarem. Me dê mais grana. Rapidinho, vai café. Diminui o coração ali. Ah, qual foi? Quer aumentar os corações desses clientes? Vem pra cá, desgrama. Pô, vai diminuir logo. Acabou o efeito do incenso verde. Vem receber, pagar, vem. Ah, qual foi? Achei que fosse pagar. Pronto, acabou. Passou o efeito. Agora vai esperar aí. Vou te atender agora não. Amarelinha, pra combinar com as coisas dos cabelos dela. Colocar em cima dos óculos do sol dele, ó.
Amarelo, combinou também com, não só com as coisas dos cabelos dele, também com a gola da blusa dele. Maneiro. Calma seus corações. Vou usar logo isso aqui também. Vamos lá pro caixa. A gente tem mais um coração aqui, mais um incenso do coração, poder aumentar um coração pra eles. Acredito eu que nenhum vai diminuir o coração, se diminuir já usarei. Ah, vou diminuir aqui, ó. Os três. Esperar diminuir mais esse aqui também. Pronto, diminui. Calma seus corações. Venho apagar. Isso. Querem também cortar e pintar as unhas dos pés? Não, só querem pagar. Prontinho. Superei o nível padrão. Só superei o nível expert. Não tem problema, o mais importante é avançar. Atendi quantos clientes? 16. Isso, na mesma média da gameplay anterior. Dois produtos deixaram de serem adquiridos pelos clientes. Segundo dia. Que eu vou poder melhorar agora. É, só tem você poder melhorar. Pronto. Daqui do salão que eu uso, não preciso melhorar mais nada. Já está tudo melhorado. Só preciso agora melhorar essas cadeiras de espera dos clientes. Dá para melhorar três. Vou melhorar essas duas aqui, que são as primeiras que os clientes entram. Dá pra ter melhorado essa aqui também, mas não tem problema. Dá pra ter melhorado essa no lugar dessa, mas não tem problema não. Ah, esqueci. Foi mal. Valeu por me lembrar, vendedora. Está em alta aqui em amarelo e em verde. Não pode iniciar sem pegar aqui os produtos. Vou pegar você que tem o verde e o roxo. O verde está em alta e o roxo está em médio, com a barra média. Você que está com as duas barras das duas cores cheias. Aqui eu vou pegar, não, que o azul está abaixo, está no vermelho. Eu vou pegar de novo, quatro de você e quatro de você. Eu acho que eu tinha pego antes, se não me engano, esses quatro. Esses oito, né? Para fazer quatro pares. Vem para cá, sério. Vai pra cima. A risadinha engraçada dessa mina. Ah, maneiro. É maneiro ouvir a risadinha dela. De novo.
Ai, fiquei no vácuo, galera. Na Gameplay anterior, se não me engano, também tinha acontecido isso. Uma cliente foi, me deixou no vácuo quando eu fui dar café. Assim que ela chegou, sentou. Quando eu fui dar café lá, chegar com o cafezinho com a mãozinha pra poder dar o café, ela saiu do assento, foi pegar o produto e acabei fazendo, aconteceu que nem agora. Fiquei no vácuo, acabei dando, querendo dar café pra cadeira. É, momento hilário aqui no jogo. Valendo. Ah, não. Não precisa ler a revista, não. Te atender logo. Se você é só sobrancelhas, não precisa ter. Não são os dois produtos. Quando são os dois produtos, os dois serviços, melhor dizendo. Tem que fazer os dois serviços, aí deixa os clientes esperando. Vem cá, cafezinho. Isso. Ajuda aí, mãozinha também. Opa, só mais um serviço, só aí, esse serviço só sobrancelha, poder atender mais rápido, que beleza. Dá pra você? Você é mais apressada, esse apressado aqui também precisa. Você vem pra cá. Você pra cá. E você pra cá? Calma aí, apressado. Vocês duas vão lendo a revista? Você vai pra lá. Olha a revista também. Aí já ia soltar o café? Ia ficar no vácuo de novo? Opa, você só quer um serviço? Já tendo logo? Não tinha reparado. Não! Cliquei sem querer, mas tudo bem. Rápido, tentar colocar mais um. Mais uma cliente pro salão, pra dentro do salão. Entrou. O salão já vai fechar. Vai dar tempo não. Tem que liberar aqui os clientes aqui. Fechou. Deixa pra lá. Agora distribuir cafés. Toma, você só estava com dois corações. Aí, aí já tá lendo a revista. Vou lendo a revista aí, vocês quatro. A risadinha engraçada. Maneiro. Quer cortar também as unhas de pés? Quer. Valeu. É mais grana que eu vou receber. Você também quer cortar as unhas de pés? Valeu também. Também cortar as unhas de pés.
cá não. De novo, ainda não usei nenhum incenso. Não. Isso. Vou usar esse aqui. Esse roxão. Diminuiu o coração, não. Diminuiu. Não deu tempo. Vem cá, ó, apressadão. Então, coração pra geral. Só, que, só esse aqui tá com caixa aqui. E esse outro aqui tá com um coração a menos. Me dê mais grana. Toma aí. Cafezinho. Vai direto pro caixa ou vai bem cortar as unhas dos pés? Direto pro caixa. Isso. Deu mais grana. Valeu. Acalmar seus corações. Combinou com a blusa dele, ó. Verde, maneiro. A máscara facial. A cor da máscara facial. Tinha combinado com a cor da blusa dele, que também era verde. Direto pro rosa. Você também vai direto pro rosa? Corta também os, as unhas dos pés? Não. Pão duro. Queria pintar as unhas dos pés? Quer? Essa cliente já não é pão dura? E você quer cortar as unhas dos pés? Quer também. Mas um cliente que não é pão duro? Diminui o coração ali, vai diminuir o outro também, do outro cliente. Quer pintar as unhas dos pés?
quer. Que beleza. Os três últimos clientes aqui na cadeira, nas cadeiras rosas não foram pão duros. Gastar esses dois incensos. Um prontinho. Thanks, Sally. Superei o nível padrão, só não superei o nível expert. Atendi quantos clientes? 16 de novo? Isso mesmo. Mantém a mesma média da gameplay anterior. Comprar todos os produtos. Terceiro dia. Agora sim, melhorar essa cadeira aqui. Melhorar primeiro essa aqui. 3.000, pronto, já tá no máximo. Dessa vez não esqueci que tinha que passar aqui na vendedora. Azul. São três cores agora. Primeira vez que são três cores que estão em alta. Que estão em alta. Melhor dizendo. Minha voz deu uma falhada, sei lá. Quatro de você. Os demais. Só tá um só, uma cor só em alta. Você também, quatro de você. Roxo não tá em alta, tá com a barra no vermelho. Amarelo tá em alta. Ah, vou fazer o seguinte. Recolher esses quatro e pegar quatro desse laranja aqui e quatro desse outro. Que aí um cliente pegar um, vai pegar o outro também. Aí vamos pegar... É, aí vou vender quatro pares. Virando pra cadeira rosa, então vem pra cá pro final. Opa! Eram duas opções que tinha que escolher. Ah, toma uma revista aí. Não, é pra dar café pra ela, isso. Não, você não, você. Toma uma revista aí. Ah, não, você não. Troquei a cliente, essa aqui. Tá cheio. Opa.
se eu consigo colocar mais um ou mais uma cliente pra dentro do salão. Isso. Mais um coloquei. Mais uma. Não vai dar pra eu colocar mais um outro, não. Outra. O salão já vai fechar? Ah, tem mais serviço. Daria tempo. Se não tivesse serviço aqui, daria tempo. Ah, deu tempo. Que beleza. Dessa vez foi rápido. O salão fechou logo em seguida. Valeu. Vou meter um coração aqui pra geral. E acalmá-los. Vamos usar logo esse senso roxão. Ah, galera, eu acho que agora eu vou atender um ou uma cliente a mais. Devo chegar agora nos 18. Que o máximo que eu tinha chegado a atender os clientes tinha sido 17. Tinham sido, né? No plural. 17, no caso. É exatamente isso, galera. Acabei de contar, ó. 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Que beleza. Não, 17? É o que eu já tinha atendido. Eu acho que eu não lembro se eu atendi algum cliente ali no caixa. Então eu vou atender a mesma quantidade que eu atendi antes, que 17 o máximo. Achei que eu fosse atender mais um. Ou mais uma a mais. Um ou uma a mais. No caso, 18. Não, é o café. Isso. Ela quer pintar as duas de pés? Ah. Quer? Quer cortar as unhas de pés? Quer não? Tá lendo a revista? Não, é pra dar revista. Isso. Quer pintar as unhas de pés? Quer? Quer pintar as unhas de pés? Quer também? Beleza. É mais grana que eu vou receber. Café, você. Quem mais precisa de café? Você. Agora tem que receber aqui os pagamentos, poder fazer os clientes sair daqui das cadeiras rosas. Diminuir o coração ali, aumentar o coração. E dê mais grana. Ah,
rapidinho, ver se eu consigo ganhar mais grana dessa cliente, dessa outra aqui. Ah. Fiz direto pro caixa, que bom. Vai pro caixa também, vai. Ah, queria os pés, não. Ainda bem que não atendia. Agora que sim, pode acabar o efeito do... do incenso verde, acabou agora. Se eu atendesse ela aqui antes, não conseguiria receber os pagamentos com valores um pouco maiores. Porque teria passado o efeito do incenso verde. Crepitar as unhas dos pés? Não. Pão dura? E você? Crepitar as unhas dos pés? Também não, outra pão dura. Quer pintar as unhas dos pés? Quer? Valeu, essa já não é pão duro? Pão dura? Bora pro caixa. Quer pintar as unhas dos pés também? Quer não. Só quer pagar. Diminui logo o coração. Isso. Acalma seus corações. Agora só finalizar. Ah, esqueci essa cliente. E essa outra. Que absurdo. Vocês nem me avisaram, né, galera? Tá, né? Esqueci, tinha mais essa cliente e aquela outra ali. Cadeira rosa? Vai. Foi direto pro caixa. Prontinho. Agora sim. Agora sim, prontinho. Não consegui subir, superar de novo o nível expert. Atendi 17 clientes. Achei que ia atender 18. Um ou uma mais. Todos os clientes. Todos os clientes não. Todos os produtos foram vendidos. Ia falar que todos os clientes pegaram todos os produtos. Todos os clientes pegaram todos os produtos. Foi mal, galera. Acabei de solução aqui ao falar. Peço meu direito que vocês desconsiderem. Quarto dia. Minha voz deu uma falhada porque tinha soluçado no momento que eu ia falar. Ah, galera, agora não tem mais. Não sei se vai ter mais produto para poder comprar com essa vendedora. Sendo que ela agora vai passar a ficar no caixa. Tem como comprar produtos com ela? Tem. Agora solta o roxo que está em alta. Você tem roxo.
Você também tem roxo. Vou pegar 4 de você e 4 de você. Melhorar essas cadeiras. Essa. Essa outra aqui. Depois melhora essa última aqui. Ah, vai vir aqui pro caixa, ó. Já está no caixa. Agora, galera, não preciso mais ir no caixa receber os pagamentos. Essa vendedora passou a ficar no caixa e ela vai receber os pagamentos por mim. Maneira, de novo, mais uma vez, né? Outra vez, a máscara facial amarela, na cor amarela da blusa dela. Na mesma cor amarela da blusa. E também, o vovô também ficou. Que maneiro. Maneiro. E dose dupla. Não. Isso. Tem que dar café pra geral. E você, também, que são os dois apressados? Liberar logo esse casal de idosos. Já libera logo o espaço nas cadeiras de rodas. Já eles vão pagar. E já tem lá a vendedora para receber. Não? Ah, tinha falado isso. Ah, é o casal de idosos. Espera aí. Vou embora não. Vai pra lá. Agora podem sentar aí. Se acomodem. Ah, só tá com 2 corações aqui. Que absurdo. Que menina apressada. Calma aí. Você vai lendo revista? Tomou outro café. Mais um. Vai lendo revista também. Ah, é. Colocar o casal pra cá pra dentro. Aí entrarão mais 2 clientes. Ver se eu consigo fazer também entrar mais um ou uma cliente antes do salão fechar. Só tem que ir rápido. Vai que dá tempo. Bora, Gishuder. Ah, não. Ainda bem que eu vi antes de soltar. Deu tempo, se eu tivesse soltado antes, galera, não teria tempo, teria ocupado esse espaço aqui. Pronto, deu tempo. Ufa. Cadê a última embaixo? O salão já fechou. Aumentar um coração pra geral. E também acalmá-los. Quer cortar as unhas de pés também? Quer. Valeu, você não é pão duro. Ah, já recebeu o pagamento. Já pagou e foi embora. Também vai pagar e vai embora. Thank you, Sally.
Usar também esse incenso roxo. Bora apagar. Thank you, Sally. Quer cortar as unhas dos pés também? Ah. Quer não? Pão duro. Thank you. Vontade de distribuir cafés? Você? Você também. Não. Essa aqui do meio. Foi direto pro caixa. Que pão duro. Quis nem pintar as unhas dos pés. É, das mãos ou dos pés. Quis pintar as unhas das mãos ou dos pés. Ou os dois juntos. Os dois, né? Ah, não. Tem vocês agora não. Vem os senhores agora não. É, ninguém precisa de café, não. Agora tu mudou minha estratégia. Eu tenho que mudar, né, minha estratégia, porque como os clientes vão receber os pagamentos, não tem como deixar eles parados aqui no caixa, poder usar aqui o incenso aqui, verde. E aí os clientes pagarem simultaneamente e eu receber mais grana. Agora eu vou começar a usar o incenso já, agora, assim que atender esse cliente aqui, com base de atender, ele foi pro caixa, vai pro caixa agora. Foi, pronto. Agora tem que atender os clientes aqui e eles vão pagando. E aí torcer para que consiga atender todos eles. Thank you, Sally. Thank you, Sally. Vai lá pro caixa, vai. Ah, não foi. Não vai dar tempo não, vai acabar já o efeito do incenso. Acabou. Thank you, Sally. Passou o efeito do incenso antes dela pagar, mas tudo não tem problema não. Thank you. Tive que mudar a estratégia. Por esse motivo. Que agora tem a caixa no. Que vai receber os pagamentos por mim. Huh?
Ah, deixa eu atender aqui primeiro o casal. Agora sim. Volto a te atender. Bora pro caixa. Vem cá. Thank you, Sally. Vai. Isso, eu, hein? Tinha clicado pra um lado e pro outro, não tinha ido. Não tinha confirmado. Cortado as unhas. Cortado a unha, no caso. Foram juntos. Pronto. Superei o nível padrão, só não consegui superar o nível expert. Normal. 17 clientes. 17 clientes atendidos. Ficaram faltando 2 produtos a serem adquiridos. Último dia. Nesse último salão de SPA. E melhorar a última cadeira de espera dos clientes. Pronto. Agora não tem nada em alta. Só tem o azul, o laranja e o roxo que estão em média. Estão com as barras médias. É, vou comprar 4 de você. Apesar que tem o... lá... o verde que está em vermelho. Deixa eu ver se eu devolvo esses 4 aqui ou não. Se eu vou devolvê-los ou não. Só que eu vou pegar os 4. É, eu vou devolvê-los. Vem vocês 4. Vem vocês 4 também. É, vou pegar 4 desses roxos aqui, de cada um. Pronto, aí os clientes que pegarem um, vai pegar também o outro. Por ser o par, né? Pronto, bora iniciar o último dia. Direto no verde? Que bom. Que bom por eu... é, pra poder me adiantar. Só não é bom que eu vou receber menos grana. Receber menos grana dele. Vem, cafezinho. Aí dei o café no pé dele. No pé do cliente. Mas consegui dar o café pra ele. A risadinha engraçada. Você. Ai, o casal. Espera aí. Vou embora não. Rápido, termina logo. Pode se acomodar aí. Agora tome café. Ai, me deixou no vácuo. Ai, ai, mais uma vez, galera. Fui trollado por outra cliente. Justamente a cliente que eu gosto da risadinha dela. E passei vergonha. Ah.
Vai lá pro caixa. Thanks, Sally. Tem bastante cliente pra poder tirar aqui dos assentos. No caso, bastante não, né? Só tinham dois assentos. A gente já fala bastante. Às vezes consigo colocar mais, pelo menos um ou uma cliente lá dentro do salão. Vai rapidinho. Rapidinho, jogo. Me ajuda aí. Bora, Célio. Ah, é rosa. Ainda bem que eu não coloquei. Ah, também é o casal. Não tinha como colocar. Que bom. Ah, não. É o casal. Ai, que bosta. Dei mole, galera. Fiz bosta. Fiz besteira. Não tem como colocar mais um outro cliente. Outro pra dentro do salão. Porque aqui dentro eu achei que era, esqueci que eram dois. Ah, tudo azul. Se fosse amarelo, eu colocava pra cá. Mas aí como o jogo me complicou, o salão já vai fechar. Aí não vou ter como colocar mais um ou uma cliente pra dentro do salão. Ah, ainda tem um segundo serviço pra fazer aqui. Se não tivesse, poderia ter uma chance de fazer. O salão acabou de fechar e não deu tempo. Não tem problema, aumentar um coração pra geral, acalma seus corações. Eu preciso acalmar o meu coração também. Não, é um casal. É, eu preciso liberar essa cadeira aqui. Quer cortar as unhas de pés? Oh. Quer. Thanks, Sally. Quer cortar também? As unhas de pés? Não. Aqui não. Pão duro. Nossa. Ainda faltam aqui, ó. 2, 4, 6 produtos para poder serem pegos. Tem um cliente que quiser pegar esses 6 produtos. Café pra quem? Você? Agora sim. Vão querer pintar e cortar as unhas de pés? Não. Pão duros. Vamos lendo a revista aí? Não, pode dar a revista pra ele. Calma aí. Vem, isso. Essa aqui vai combinar com a cor da pele dela. Ficou bonitona. De novo. Dá de novo a risadinha engraçada. Olha lá. Maneiro. Rosa também? Não, não é pra soltar não isso. Vou usar logo esse incenso roxo. Wow.
Ah, no verde. Hã? Oh. Não. Agora não. Oh. Oh. Hã? Hã? Agora sim. Aqui tá fazendo os pés? Não, já aumenta mais grana aí? Me dá mais grana no caso? Agora preciso que vocês vão logo pro caixa. Isso. Thank you, Sally. Vai pro caixa também. Você me dá mais grana não? Ah, vai querer me dar mais grana ainda. Vai pro caixa, vai. Antes que passe o efeito ali do incenso verde. Thank you, Sally. Pronto. Que bom. Deu tempo. Good. Vão querer pintar as unhas e cortar as unhas dos pés? Não. Vão duros. Ah, são verdes. Os dois são verdes. Vem pra cá. Eu falei, venham pra cá. No caso, venha pra cá, melhor dizendo. E agora sim. Você. Quer cortar as unhas de pés? Oh. Não. Pão duro. Thanks, Sally. E você quer cortar as unhas de pés? Ah. Esse quer. Esse já não é pão duro. Valeu. Huh? Ah. Thank you. Quer cortar as unhas de pés? Huh? Wow. Quer mais um que não é pão duro? Ah, vou usar logo aqui, ó. Esse já não quis cortar das mãos. Prontinho. Superei o nível padrão. Então consegui superar o nível expert. Atendi de novo 17 clientes ou 16? 16. 17 eu já tinha atendido, acho que só uma vez só, parece. Não lembro. Deixar de comprar 6 produtos, como tinha dito. É, finalizei, galera. O último salão de SPA. E esse, galera, foi o final. Finalizei o game. Não vou avançar agora não, porque quem souber falar inglês possa ler esses textos. Agora sim, vou avançar. Entende? Finalizei, galera. Sai SPA. E esse foi o final desse game. Espero, galera, que vocês tenham gostado e curtido a gameplay desse jogo. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais outros games no canal. Tamo junto, galera, e partiu!